E aí, galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Andy. E hoje eu vou fazer um vídeo gameplay comentado aqui do início de Strider, jogo da Capcom, se eu não me engano, né? Acho que é da Capcom esse jogo, não é, mano? Deixa eu dar uma olhada aqui. Não, eu pensava que era da Capcom. É, a Capcom tá envolvida aqui no meio. Bom, vamos lá, tô jogando aqui no PlayStation 5. O lendário assassino retorna com intenção, intensa ação lateral e combate fluido. O jogo tem quase 3 GB aí instalado. Foi lançado dia 18/2 de 2014. Bora! Capcom. Isso mesmo. Meio que chutei. Jogar normal, é só pra gente testar o jogo, a gente gravar aqui o início. Caramba, velho. Que legal. Tem como a gente mudar o traje do personagem também. Só que não tem nenhum liberado, né? Status. A habilidade está bloqueada. Cai aqui.
Toma dano, velho. Como é que prende ali? Ainda não tem as kunai pra gente jogar, né? A gente vai ter que pegar lá na frente, eu acho. Pessoal que está assistindo aí, por favor, não esqueçam de clicar no like e comentar no vídeo para ajudar a divulgar o vídeo e o canal, beleza? Isso aí é muito importante para a gente poder
continuar aqui com o trabalho de criar conteúdo gamer pra vocês, beleza? Eita! O cara agora tá com shotgun, mano. Que isso? O cara tava quase matando ele, velho. Nossa, começa daqui, mano. Nossa, agora vai ser pior porque eu tô com pouco HP ali, né? Aqui é onde a sua jornada termina. Não, pula um bagulho. Ai, caramba. Boa.
Segure o quadrado. Esse ninjinha lembra um pouco o Kakashi do Naruto, né? Mestre do desbloqueio. Tem mais algumas coisas aqui embaixo. Aqui, ó. Outro? Dois? Agora fodeu. Caramba, o jogo tem lá a sua dificuldade, viu? Tá. Cara, tem que meter a espada, velho. Tem que ficar esperando, não. X.
Caramba, difícil, mano. Olha. Ah, não. Puta, não acredito. Não acertei o golpe, mano. Tava segurando o botão pra dar aquele golpe mais forte. Ah, é sério? Bosta. Puta, esse aqui vai me matar de novo, mano. Pula, meu! Caramba, velho! Boa! Red Dragon. Caramba, ganhei um troféuzinho prata, velho. Cara, esse jogo deve ter uns boss, cara, bem difícil, mano. The Emperor has appeared.
Oxi. Opa. E aí? Acho que não tem como a gente pular lá. Oxe, e aí? There.
Heavy Trooper. Caramba, pegou ainda? Quando ele levanta o braço, tira sangue também. E aí? Cara, muito louco, hein, mano. O joguinho é bem gostoso de jogar, cara. Ó. E aí?
Pá. Nossa. Bom, é isso aí, galera. Deu pra gente fazer uma gameplay aqui do Strider. Espero que vocês tenham gostado aí da gameplay e do jogo. Não esqueça de clicar no like, comentar, compartilhar pra ajudar a divulgar o vídeo e o canal, beleza? Um grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Falou!